Cada coisa em seu lugar. É assim na casa da Sarah. E eu não estou falando da organização dentro de casa, não. Mas em como ela descarta o lixo. Aqui a gente tem um cuidado maior para separar, né, o orgânico do reciclável. E toda quinta-feira o pessoal passa aqui para pegar uma empresa especializada. Eles passam aqui e retiram aqui na rua. Sarah mora com a família e trabalha como confeiteira. Por isso, a quantidade de lixo em casa é grande. Mas não para por aí, não. Além do lixo, a Sarah teve a ideia de contribuir ainda mais para o meio ambiente. Ela fez uma cisterna para captar a água da máquina de lavar. Nós morávamos num apartamento, então gastava menos água, né? Quando nós resolvemos mudar para uma casa maior, tinha quintal, tudo, aí meu esposo teve a ideia de fazer a cisterna. Ações simples e com um impacto gigantesco para o meio ambiente, que podem e devem começar aqui, dentro de casa. Mas também precisam estar presentes em toda a sociedade. Nesta empresa de transporte de passageiros, por exemplo, toda a água que é utilizada para lavar os ônibus vem do processo de reuso. Para manter a frota de 1.200 veículos em dia, toda a água que é utilizada vem do sistema de reuso, que capta água, inclusive da chuva, que é tratada e reutilizada. É um sistema que a empresa sempre implantou, buscando a preservação do meio ambiente. Tá? Então é a conscientização dos colaboradores perante o meio ambiente que a gente reutiliza toda a água que é higienizada externamente dos nossos veículos. A empresa, que tem 1.800 funcionários, adota várias práticas para minimizar os impactos no meio ambiente. Nas caçambas, materiais recicláveis, como ferro, madeira, plástico, tudo é destinado para reciclagem, além das baterias. Outros, como lâmpadas e pilhas, são enviados para empresas especializadas. Tem a logística reversa, tanto das baterias, dos panos contaminados, lâmpadas queimadas e demais outros itens. O homem é o maior gerador de resíduos, por isso pensar em como reutilizá-los é fundamental para que essa cadeia produtiva impacte menos o meio ambiente. A usina de reciclagem da Prefeitura de Rio Preto é um exemplo de como é possível unir preservação e economia. Só no ano passado foram processadas na usina 28 toneladas de entulho. Desse total, 22 toneladas foram transformadas em produtos que são utilizados no município. O material de concreto, ele pode ser usado em passarelas, em praças e também ele é usado na fábrica de artefatos. Essa fábrica de artefatos que nós temos aqui produz mais de 40 tipos de material que é usado na cidade. Os materiais são recolhidos nos 18 pontos de apoio da cidade, levados para a usina, que nesta máquina é transformada em matéria-prima para a fabricação, por exemplo, de postes de concreto, que no mercado são encontrados a R$ 30,00 e na usina produzidos a R$ 10,00, uma economia de mais de 50%. É uma economia que é feita anualmente. É produzido aqui mais de 20 mil toneladas de material que é usado nas estradas e também nas praças do município. Pensar de forma sustentável é atender as necessidades de hoje sem prejudicar as futuras gerações. Para isso, é preciso consciência na utilização dos recursos naturais. Não só o respeito ao meio ambiente, economia da cidade e cidade sustentável. É minimizar o impacto ambiental. É isso que a gente tem que pensar, a conscientização dos nossos colaboradores é fundamental para exercer isso, tem que ser uma atividade rotineira dentro da atividade de cada colaborador.